Não fazer mal a ninguém. Grande é o ser que parte com todo o seu coração e vive fazer bem. Jesus, que sofreu por nós sofrimentos mais atrozes, pregado sem piedade, e deu ao céu a sua voz de perdão para os algozes no culto de bondade. Jesus disse que cumprirá que meus conselhos seguir. Comida a quem tem fome e de beber.